Primeiro foi Cristiano Ronaldo, agora Karim Benzema e muito em breve poderá ser também Lionel Messi. A Arábia Saudita está a apostar milhões de euros no futebol numa tentativa de se promover no chamado Desporto Rei. Mas não só. Há também outros interesses, como nos explica o professor de Economia no Desporto e Geopolítica Simon Chadwick. Um, they want to use football as a means through which to engage in diplomacy with countries around the world. But I also think there's something sociocultural about this, too. 70% of the Saudi Arabian population is aged under 35. And as with most under 35 year olds, they they want to spend their time doing interesting, exciting things. And so this is the Saudi Arabian government uh, attempting to meet the needs of of this millennial and Generation Z community. A aposta no futebol segue-se a uma série de outros altos investimentos da Arábia Saudita em eventos desportivos, por exemplo, em combates de boxe de alto nível. É por aí o desporto rei que agora centra as atenções e os milhões da família real saudita, atual dona, por exemplo, do clube inglês Newcastle. Há quem veja nesta aposta uma tentativa de mudar a imagem do reino em termos das liberdades individuais e dos direitos humanos. Of course, Saudi investe. to sports, also to have a better image in the world to distract from human rights violations. Um, but I think we can not just explain Saudi sport investments with this term. Uh, it gives the impression that for complex processes there's a simple explanation. And I think there's more than that and it also reflects, A família real saudita acaba de comprar também quatro dos cinco maiores clubes do reino, incluindo o Al-Nasser de Ronaldo e o Al-Ittihad de Benzema e Espírito Santo, e abriu o campeonato ao investimento privado. O objetivo é tornar a Liga Saudita numa das dez melhores do mundo e conseguir convencer a FIFA a organizar ali o um Mundial de 2030, para o qual também concorre a parceria ibérica de Portugal e Espanha.